Thank you.
com grande alegria que nós nos encontramos de novo nesse lugar, nessa manhã, para unirmos nossas vidas, nossa fé, nossa gratidão a Deus, por tudo que Ele tem de maneira bondosa e graciosa nos concedido. E nós temos também o grande privilégio de saber o que Deus pensa, o que Deus quer, porque Ele nos diz. E hoje nós temos esse conhecimento abrindo as nossas Bíblias, aqui na carta aos Efésios, no seu primeiro capítulo. E nós lemos esse capítulo inicialmente do versículo 1 ao versículo 14, agora. Efésios 1, de 1 a 14. Nós vamos fazer uma leitura alternada desses versículos. Eu convido você a fazermos essa leitura, então. Paulo, apóstolo de Cristo Jesus, por vontade de Deus, aos santos e fiéis que vivem em Éfeso, fiéis em Cristo Jesus. Bendito o Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que nos tem abençoado com toda sorte de bênção espiritual nas regiões celestiais em Cristo. Nos predestinou para Ele, para a adoção de filhos, por meio de Jesus Cristo, segundo o beneplácito da sua vontade. Para o louvor da glória de sua graça, que Ele nos concedeu gratuitamente um amado, no qual temos a redenção pelo seu sangue, a remissão dos pecados, segundo a riqueza da sua graça. Desvendando-nos o mistério da sua vontade, segundo o seu beneplácito que propusera em Cristo. Nele, digo, no qual fomos também feitos herança, predestinados, segundo o propósito daquele que faz todas as coisas conforme o conselho da sua vontade. Em quem também vós, depois que ouvistes a palavra da verdade, o evangelho da vossa salvação, tendo nele também crido, fostes selados com o Santo Espírito da promessa. Bendito Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo. Vamos falar então com esse Deus bendito. Eu quero convidar o Francisco. Você pode, Francisco, nos dirigir uma oração audível ao Senhor? Romeu. O Francisco está aqui. Oremos. Senhor Deus, nosso Pai, nós louvamos e glorificamos o Teu nome pelo privilégio, Pai, de sermos escolhidos por Ti. Obrigado, Senhor, porque estamos aqui reunidos na Sua casa, entre irmãos, para celebrar a Tua palavra, Senhor Deus. Abençoa aqueles que não puderam estar aqui, aqueles que acompanham pela internet, e abençoa o nosso pastor que nos dará a mensagem, Senhor Deus. É o que nós te oramos, agradecidos em nome de Jesus. Amém. Amém. Vamos também louvar a Deus, vamos cantar
vamos colocar nossa fé em música, em palavras de adoração ao Senhor. Vamos ficar de pé e vamos unir nossas vozes em louvor. Capítulo de Efésios, agora a partir do versículo 15 até o 23, e novamente vamos fazer de modo alternado essa leitura. Por isso também eu, tendo ouvido a fé que há entre vós no Senhor Jesus e o amor para com todos os santos, para que o Deus de nosso Senhor Jesus Cristo, o Pai da Glória, vos conceda espírito de sabedoria e de revelação no pleno conhecimento dele. Qual a suprema grandeza do seu poder para com os que cremos, segundo a eficácia da força do seu poder, o qual exerceu ele em Cristo, ressuscitando dos mortos e fazendo sentar a sua direita nos lugares celestiais, acima de todo principado e potestade e poder e domínio, e de todo nome que se possa referir não só no presente século, mas também no vindouro. E pôs todas as coisas debaixo dos pés, e para ser cabeça sobre todas as coisas, o meu é a igreja, a qual é o seu corpo, a plenitude daquele que a tudo enche em todas as coisas. Bendita é a palavra de Deus e também o privilégio que Ele nos dá de conhecer e ler juntos. Assente-se, por favor. Vamos colocar diante de Deus a nossa vida, vamos falar com Deus em oração. Cada um de nós tem essa grande oportunidade, de fato, um verdadeiro privilégio. Saber que Deus ouve as nossas orações. Ele está presente e tem interesse
em ouvir o que temos a dizer. Então vamos buscá-lo, vamos confessar os nossos pecados, vamos colocar diante dele a nossa vida, sim, em oração. Convido você então para, de maneira pessoal, se dirigir a Deus agora. Permita-me orar, Senhor nosso Deus, eis-nos aqui na Tua presença, falando contigo, dizendo daquilo que trazemos conosco, da nossa alegria, da nossa gratidão, da certeza que o Senhor perdoa os pecados de todo aquele que arrependido confessa. Trazemos também a Deus na Tua presença as nossas preocupações, colocamos diante do Senhor cada uma delas, pedindo que o Senhor nos ajude a vencer esses obstáculos, livrando-nos da ansiedade. Intercedemos pelos enfermos, por aqueles que sabemos que estão sofrendo. Pedimos por suas vidas, que o Senhor os abençoe, promovendo a restauração da sua saúde, guardando os que estão ao redor e cuidando deles. Guarda a nossa igreja, ó Deus, para que estejamos cada dia mais certos do Teu amor por nós e mais firmes para testemunhar essa verdade, esse Evangelho. Porque é no nome de Jesus Cristo que nós oramos. Amém. Hoje é um domingo muito especial para a nossa igreja, porque a Sociedade Auxiliadora Feminina, ela preparou o que nós chamamos de o culto do bebê, que é o momento em que a igreja recebe e acolhe aquelas crianças que, pela misericórdia de Deus, nasceram nesses últimos meses aqui. Eu queria então passar a palavra para a Sônia, para você nos ajudar então nesse momento. Por favor, Sônia. É com grande alegria que a SAF, a Sociedade Auxiliadora Feminina da nossa igreja, recebe realmente as nossas criancinhas, dos que nasceram no começo de novembro do ano passado até o começo de novembro deste ano. E eu gostaria, antes de fazer uma leitura aqui, que... quando a dona Alzira instituiu este chamado culto do bebê, que realmente é um culto de gratidão ao nosso Deus pelos bebês nascidos na nossa igreja, os filhos dos nossos filhos, que Deus promete de geração em geração, ela escreveu essa abertura e eu releio. Este culto do bebê que a SAF, Sociedade Auxiliadora Feminina e a IPJG prestam ao nosso Deus é uma evidência da nossa gratidão pela vida das crianças aqui apresentadas. Logo nós chamaremos aqui na frente as crianças com os pais. É uma contribuição à educação cristã que os pais devem transmitir a esses pequeninos. Encontramos desde o Velho Testamento as palavras do nosso Deus, que revela a infinita ternura do seu amor e que se estende a nós, aos nossos filhos e aos filhos dos nossos filhos, como está gravado no Salmo 128.
para que vejas os filhos dos vossos filhos. Em Deuteronômio 5,29, o Senhor manifesta o seu anelo. Quem dera pela obediência e o temor a ele, através das gerações sucessivas. Quem dera tivessem tal coração que me temessem e guardassem todo o tempo todos os meus mandamentos, para que bem lhes fosse a eles e a seus filhos para sempre. Diante desse profundo desejo do Pai Celestial, não existe maior responsabilidade para os pais do que buscarem dia a dia conhecer melhor o único verdadeiro Deus, fazê-lo conhecido aos seus filhos juntos como família, obedecê-lo e servi-lo com fidelidade. É o que ele ordena em Deuteronômio 6, de 6 a 9. Estas palavras que hoje te ordeno estarão no teu coração, tu as inculcarás a teus filhos e delas falarás, assentado em sua casa e andando pelo caminho e ao deitar-te e ao levantar-te. Também as atarás como sinal na tua mão e te serão por frontal entre os olhos e as escreverás nos umbrais de sua casa e nas suas portas. O conselho do sábio, de Provérbios 22, deve ser observado com empenho. Ensina a criança no caminho em que deve andar, e ainda quando for velho, não se desviará dele. Que os nossos esforços, nossas atitudes, nossas orações, sejam sempre no sentido de tornar realidade em cada vida dos que amamos o amorável desejo de Deus, expressos nos textos citados. Nesse instante, eu gostaria de convidar, a nossa irmã Dalissa, né, dona Quitéria, para que faça uma oração de gratidão ao nosso Deus pelas crianças que serão apresentadas aqui. Senhor Deus e Pai, nós estamos diante de Ti neste culto, Senhor, com a nossa pequenez, com a nossa fragilidade, com os nossos pecados, mas, ó Pai Santo, a nossa palavra é de gratidão a Ti pelas crianças que nasceram na nossa igreja este ano, Senhor. Que elas sejam abençoadas por Ti, que o Teu Santo Espírito as acompanhe, ó Pai Santo, durante toda a vida, que elas não se desviem dos Teus caminhos. Essa é a nossa palavra de oração, Senhor. Nós Te agradecemos pela vida delas e a entregamos nas Tuas mãos, ó Pai, para que Tu as guies nos Teus santos caminhos. Por Cristo Jesus é que nós Te pedimos. Amém. Amém. Agora, nesse instante, eu gostaria de chamar as crianças com os papais e as mamães. Eu vou chamar por ordem de nascimento do ano passado para cá, tá bom? Débora Martins Berto. Eles não estão porque estão num congresso, né? Matheus Sabatini Marião. Por favor, venha. Seja o primeiro aqui. Henrique Bepo Campos Sanvido. O papai também não está. Eu peço ao vovô que venha ajudar aqui, ó, porque vai precisar de ajuda. Diogo Vieira Sardim. Não veio? Fique aqui, por favor. Isso. Matheus Leonel de Souza. Não também? Não. Henrique Raff de Genaro. Eu vi o Henrique por aí. Ah, pode vir o papai e a mamãe. Pedro Soares Lemes. Primeiro o Henrique, tá? Depois você. Lorenzo
Maluf. Aqui o Pedro aqui. Isso. É, Pedro Piemonte. Veio? Não. Stefano Joy. A Stephanie não, porque ainda é muito bebezinha, nasceu há poucos dias. Fernanda Benatti também? Não, muito pequenininha. E a Gabriela também, muito bebezinha. Então, mas mesmo assim, elas estão lá recebendo as bênçãos de Deus nesse instante, né? E eu gostaria de pedir, então, que um pai, o Leonardo, entregasse o Lourenço para a mamãe e viesse aqui fazer uma leitura. Uma leitura que os filhinhos estão pedindo para os papais. Pai, fique atento aos meus pedidos. Não me estrague, sei bem que não devo ter tudo quanto peço, só estou experimentando você. Não vacile em ser firme comigo, prefiro assim, isto faz com que me sinta seguro. Não deixe que adquira mais maus hábitos. Dependo de você para distingui-los. Não me corrija na presença de estranhos. Se quer que isso seja eficaz, aprenderei muito mais se falar com tranquilidade em particular. Não me faça sentir que todos os meus erros são pecados. Isto confundirá meu senso de valores. Não me proteja das consequências. Às vezes necessito aprender pelo caminho mais áspero. Não seja irritante. Se assim o fizer, proteger-me-ei pela surdez. Não me faça promessas irrefletidas. Lembre-se que isto irá me desapontar profundamente. Não me esqueça que não posso me expressar tão bem quanto desejo. É esta a razão porque não sou sempre preciso. Não me descarte quando faço perguntas. Se assim o fizer, descobrirá que parei de fazê-las e estarei procurando as respostas em outros lugares. Não me diga que meus temores são bobos. Para mim, são profundamente reais e você muito poderá fazer para tranquilizar-me. Não insinue que você é perfeito ou infalível. Ficarei extremamente chocado quando eu descobrir que não o é. Não pense que seria rebaixar ou diminuir sua dignidade e me pedir desculpas. Desculpas sinceras tornam-me surpreendentemente afetuoso. Papai, não se esqueça de que gosto de experimentar as coisas por mim mesmo. Eu não poderia prosseguir na vida sem isso. Não me estrague. Oriente-me sempre. Dê amor a vida toda. É isso. Então, uma folha dessa daqui estará dentro da pastinha. Então, todas as vezes, o papai e a mamãe poderão ler para não esquecer nunca isso, né? Eu gostaria de pedir à congregação que ficasse de pé para cantarmos juntos o hino 609. Thank you.
Agora eu gostaria de chamar uma mãe que viesse fazer outra leitura aqui à frente. Senhor, Tu me destes um filho, o filho que eu anelava quando construía sonhos para o futuro. Quantas promessas, quantas esperanças encerradas nesse corpinho rosado e diminuto. Concede-me, Senhor, que mereça essa bênção, que me esforce para ser mãe que Tu esperas que eu seja. Dá-me suavidade nas mãos para acariciá-lo, doçura na voz para falar-lhe, coração grande para compreendê-lo. Que grande responsabilidade a minha deste agora. Tenho um filho para cuidar. Concede-me, Senhor, sabedoria para conservá-lo são e forte. Tenho também uma mente para cultivar, que eu saiba escolher a palavra sábia que oriente, o livro que o leve e o enobreça, a arte que o adorne. Mas, acima de tudo, Senhor, tenho uma alma para cuidar. Concede-me que nisto seja mãe por excelência, que com Tua ajuda possa fazer dele um cristão verdadeiro, em todo o sentido que esta palavra encerra. Dá-me a sabedoria, a inteligência, o amor que necessito para levá-lo a cabo. Que eu seja a guia, a companheira, mas, sobretudo, seja o exemplo que possa ele imitar, uma vida nobre, pura e reta. Senhor, ajude-me a fazê-lo Teu. Amém. Agora nós passaremos a entrega das pastas. Cada uma das irmãs da SAF entregará uma pasta aos bebês. E as crianças que forem recebendo, os papais já podem ir sentando. E a igreja, sente-se, por favor. Nós passamos a palavra ao pastor. E no texto que nós estamos lendo hoje de manhã, na carta aos Efésios, nós encontramos no versículo 3, Deus nos falando através das palavras do apóstolo Paulo: bendito o Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que nos tem abençoado com toda sorte de bênção espiritual nas regiões celestiais em Cristo. A Bíblia é um livro que fala muito sobre família. Quando os discípulos de Jesus Cristo pediram que Jesus os ensinasse a orar, Jesus disse para eles: quando vocês forem orar, vocês digam: Pai Nosso. Quando nós vamos falar com Deus, nós lembramos que não estamos falando com uma força cósmica, não estamos nos dirigindo a um ser que está milhões de anos-luz distante de nós. Não estamos falando com uma invencionice da nossa cabeça, mas nós estamos falando com a mesma pessoa
com quem Jesus Cristo falava à mesa. E podemos nos dirigir a Ele com a mesma certeza e liberdade com a qual Jesus Cristo se dirigia a Ele. E podemos, com essa proximidade, chamar a Deus de nosso Pai. Jesus ensinou isso aos discípulos. E aqui, um dos discípulos tardios de Jesus Cristo volta a essa ênfase. E numa palavra de adoração e de louvor e de gratidão, ele diz: bendito o Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo. Deus está perto. Deus ouve. Da mesma maneira que Deus esteve perto de Jesus e o ouviu, Deus também está perto de toda e qualquer pessoa que se dirigir a Ele, que o buscar. Deus tem alegria de ouvir e de atender aquelas pessoas que se dirigem a Ele. Por isso é que num momento como esse, quando a gente tem a oportunidade de receber aqui as crianças, nós ficamos felizes em ter esse momento, porque são herança do Senhor. São bênçãos que Deus tem dado às famílias. E elas têm tido a mais importante de todas as oportunidades, que é conhecer, através de seus pais e também através da igreja, o grande Pai, o nosso Pai. Esse que Jesus Cristo veio ao mundo mostrar que existe. E se qualquer um de nós quiser conhecer a Deus como Pai, basta conhecer Jesus. Basta ver como Jesus se relacionava com Ele. Porque Jesus é quem nos ensina a nos relacionar com esse Deus que nos tem abençoado. Com toda sorte de bênção espiritual. Deus cuida de nós, Deus olha por nós. Não há nada em nossa vida que esteja fora do olhar e do cuidado de Deus. Nada. Tudo está envolvido. Toda sorte de bênção espiritual. Deus é capaz de providenciar para nós. Há cerca de 2 semanas eu fui ao Hospital São Camilo, na cidade de São Paulo, para visitar a Gabriela, que foi citada aqui agora há pouco, e os pais que estiveram aqui à frente receberam esse papel, e ela está aqui. A Gabriela nasceu com um problema no coração. O lado esquerdo do coração dela não funciona. Com menos de 1 semana de vida, o peito dela foi aberto numa cirurgia. E muitas outras cirurgias estão pela frente, por causa desse problema. E eu estive lá conversando e orando com o André e com a Carolina e com a Gabriela. E você que tem o seu filho aí nos seus braços, com saúde, pode imaginar, se é que você consegue, o que passa pela cabeça dos pais. Ele já tem 2 filhos saudáveis, e agora a Gabriela nasceu, uma menininha linda,
num berço, na unidade de terapia intensiva, se recuperando de uma cirurgia no seu coração. Tem todos os recursos que a medicina pode providenciar para ajudar a Gabriela, estão ali à disposição, médicos altamente capacitados para cuidar dela, todo o corpo do hospital pronto para ajudar a Gabriela. E os pais rogando que Deus, acima de tudo isso, cuide dela. Esse é o Deus que a Bíblia nos revela. O Deus que cuida de nós quando nós estamos na mais difícil das circunstâncias. Quando Jesus Cristo ia entregar a sua vida, poucos minutos antes dele ser preso e, consequentemente, passar pelo escárnio, pela vergonha, pela tortura, e depois de um tempo ser crucificado, Jesus Cristo se retirou para um jardim a fim de orar e falar com Deus. E quando ele foi orar e falar com Deus, ele usou a palavra Pai. Pai, se possível, passe de mim esse momento, este cálice. Mas Pai, que não seja feita a minha vontade, resultado da minha preocupação, da minha dor e da minha angústia, mas que seja feita a Tua vontade. E para que você e eu estivéssemos aqui agora, e tivéssemos a oportunidade de conhecer esse Deus, que abençoa toda e qualquer pessoa que o procura com toda sorte de bênção espiritual, foi que Jesus Cristo se sujeitou à vontade de Deus. E quando Jesus Cristo estava dando o seu último suspiro lá na cruz, ele disse assim: Pai, nas tuas mãos entrego o meu Espírito. Jesus, do primeiro ao último fôlego da vida dele, entregou-se nas mãos do Deus e Pai, do seu Deus e do seu Pai. É sobre isso que nós estamos falando, sobre isso que trata a fé. É sobre isso que a Bíblia fala, da confiança que Deus nos chama a ter nele, que mesmo nos mais dramáticos e terríveis momentos da nossa vida, podemos contar com seus ouvidos abertos, com seus olhos atentos. Podemos confiar no seu cuidado sobre as nossas vidas. E por causa disso, nós somos gratos. Vamos cantar isso. Graças dou. Graças dou. Convido você a se colocar de pé para unirmos nossas vozes nesse louvor a Deus. Thank you.
Senhor nosso Deus, estamos reunidos aqui com toda a liberdade, podendo nos aproximar do Senhor, sabendo que o Senhor é o nosso Pai, o Pai de Jesus Cristo, por meio de quem somos adotados como verdadeiros filhos, irmãos do Filho unigênito. E o Senhor ouve a nossa voz, e o Senhor cuida de nós como cuidou dele, e nos atende, e com toda sorte de bênção espiritual dirige as nossas vidas. E mesmo que nós passemos pelo vale da sombra da morte, o Senhor está ali conosco. Não nos abandona, nos carrega, nos suporta, nos encoraja quando desfalecemos. Ó Deus, nós rogamos que essa certeza que pode nortear a nossa vida sempre nos acompanhe. Acompanhe essas crianças que foram trazidas aqui hoje à frente e as outras que não puderam vir. Acompanhe seus pais, para que a verdade poderosa do amor de Deus inunde as suas vidas, os seus lares, e que em tudo possamos reconhecer a bondade do Senhor. Irmãos e irmãs, que a graça do Senhor Jesus, que o amor de Deus o Pai e que a comunhão do Espírito Santo repouse e permaneça sobre vós para a glória do Deus bendito, Deus trino e para todo sempre. Amém. Sente-se, por favor, agora durante o oslúdio, aqueles que quiserem consagrar seus dízimos e ofertas podem fazê-lo também. Eu gostaria de convidar de novo as crianças que venham aqui à frente e com seus pais, as crianças que já vieram, e vamos colocar aqui à frente as crianças com seus pais. Eu também queria pedir às irmãs da Sociedade Auxiliadora Feminina para virem. E doutor Leão, o senhor está com a câmera do senhor aí, do telefone? Vamos registrar esse momento bendito aqui na frente. Pode ficar bem aqui no centro mesmo. O Decari, você pode tirar esse gasofiláceo aí para o lado, por favor? Só chegar para o lado o gasofiláceo. Põe aqui na frente desse banco aqui, Decari. Aqui, põe aqui na frente. Obrigado, Decari. Vamos ficar ao centro aqui, vamos dividir bem certinho aqui à frente. As famílias, chegam um pouquinho à frente, os pais com as crianças, e as senhoras da SAF, fiquem atrás das famílias, por favor. Podem chegar um pouquinho à frente as famílias, as crianças, as senhoras da SAF ficam ou de lado ou meio atrás, assim. Atrás talvez vá sumir, né? Então vamos misturar aí.
tempo.